You are my special. Finalmente chegamos ao arco de Shibuya, onde os humanos são literalmente reféns da máquina, o demônio do controle. Ela cria uma barreira muito poderosa, só para chamar a atenção de Satoru Gojo. Assim ela vai ter os dedos do Sukuna, que falta 15, para ela ficar muito poderosa. Lógico, Gojo não ia entrar naquela barreira sozinho. Alguns caçadores decidem entrar junto com o feiticeiro para acabar com os demônios ali dentro. O primeiro inimigo já é revelado, é um gafanhoto gigante. A Power lutaria com ele, deixando seus outros amigos continuarem. Isso parece legal, dá ele pra mim! Hora da batalha! É, a demônio do sangue consegue vencer o seu inimigo, depois acaba comendo o corpo dele para se alimentar e ainda cresce os seus chifres. Mas quem a gente quer saber de verdade é o Satoru Gojo, que consegue encontrar a energia da máquina. Só que aonde ela estava tinha muitos reféns e também alguns inimigos escondidos no meio da multidão. Porém, o mais importante é a chegada de um trem misterioso, onde as pessoas pensariam que vão sair daquele pesadelo. Mas o pesadelo vai começar agora. Dentro do trem teria a máquina junto com alguns demônios, que assim ela acaba liberando cada um deles para fazer as suas atrocidades ali dentro, onde deixa Gojo literalmente furioso e ele parte para cima de todos os inimigos ali, usando a sua expansão de domínio só por alguns segundos. É lógico que a máquina tentaria parar o Gojo, só que sem usar a energia do Sukuna, ela seria totalmente humilhada e teria seus ossos, suas pernas, todos quebrados. É claro que ela poderia voltar, mas Gojo já elimina os demônios mais fracos, matando cada um deles. Só que quando ele ia eliminar a máquina, Geto aparece, fazendo Gojo ficar um minuto olhando a aparência do seu antigo amigo. Assim, Gojo acaba caindo na armadilha de Makima. Bom, aquele um minuto se passou quando o Gojo estava se lembrando dos melhores momentos que teve com seus amigos, Makima e Geto. É, Gojo foi selado. Agora que o nosso feiticeiro mais poderoso foi selado, Makima dá um anúncio que dá para ser ouvido em Shibuya inteiro, dizendo que Gojo foi selado e só dá para trazer ele de volta se der o demônio da motosserra para ela. É, tem alguém que pode trair o Denji nesses momentos, só que Aki não seria o cara ideal. Ele construiu uma relação boa com o Denji, parecida como irmãos. Eles lutam com o cara para quebrar a maldição do portão que a máquina tinha criado. É claro, enfrentar esse cara é bem difícil. Aki acaba fazendo todos os seus poderes, até seus contratos, para tentar derrotar esse ancião. Só que uma coisa, o Denji acabou aprendendo com todo, que foi o seu mestre. Eles acabam usando as coisas mais bizarras que eles aprenderam, a dominar a batalha apenas na porrada. E eles acabam ganhando desse inimigo acertando suas partes íntimas, já que o poder mais fraco nesse inimigo acaba derrotando ele. É claro, daqui pra frente será sem o Gojo, então alguém pode morrer.
Sem o Satoru Gojo daqui pra frente vai ficar difícil, mas não impossível. Nobara, junto com a Kobeni, acabaram de bater de frente com o inimigo. E sabemos que a Kobeni fica totalmente com medo por qualquer coisa. Então quem tomaria a linha de frente seria a Nobara, que luta rapidamente com esse inimigo, usando apenas seu martelo. O seu inimigo dispensa sua arma, lutando mano a mano com a Nobara. Só que isso tudo era questão de estratégia. Essa arma dele tem vida própria e acerta a Nobara de um jeito que ela ficaria tonta e ela perde até sua arma. Ela cai de joelhos no chão. Kobeni começaria a chorar segurando uma faca nas suas mãos. É lógico, ela está com muito medo. O seu inimigo gosta de caçar as mulheres e principalmente achou duas bonitas, mas ele vai matar a mais fraca. Só que ele subestimou a Kobeni e ela não é fraca. Ela tem poder oculto dentro de si. Ao final de tudo isso, Kobeni e Nobara conseguiriam derrotar esses inimigos lutando juntas. É claro, elas conseguem tirar algumas informações desse garoto. E as lutas não param por aí. Aki e Denji estão enfrentando mais um novo inimigo. Ou melhor dizendo, uns dois irmãos. E agora eles não vão depender só do seu corpo físico não, vão depender dos seus demônios que fez contrato. Principalmente o Aki, pelo seu segundo demônio que fez contrato, cada espadada que ele dá no seu inimigo, a sua vida também vai se esvaindo junto com a do inimigo. Só que Denji finalizaria a batalha inteira usando o demônio da motosserra, Poshita, fatiando os demônios em si. Só que tinha um novo inimigo chegando perto deles e o Aki queria fazer de tudo para o Denji sair dali. Ele prometeu para Himeno que ia salvar o Denji e literalmente ele vai fazer isso. Ele engana o Denji dizendo para ele ir salvar a Power ou fazer qualquer coisa, mas ele tinha que sair dali. Tudo estava sendo manipulado pela máquina, porque ela é o demônio do controle, obviamente. Mas os objetivos dela de prender o Gojo foi pegar os 10 dedos do Sukuna que estava com o Geto. Só que, como eu tinha dito, falta 15 dedos para a Makima alcançar o poder do Sukuna. Tá faltando mais 5 para ela agora. Quando ela pega esses 10 dedos, ela come os 10 de uma vez. E isso acaba prejudicando a Makima, porque o Sukuna dominou o jogo. Enquanto isso, vemos que Aki tinha deixado Denji partir, uma coisa que ele fez também com seu irmão, e isso prejudicou a morte de toda a sua família. E agora ele busca vingança com o demônio das armas, e é claro que ele vai se vingar. Ele não vai deixar os seus irmãos morrerem assim, também contando com Denji na história. Assassino dos meus irmãos! É, você acabou de ver. Quem é o inimigo surpresa que estava aparecendo para capturar o Denji era o Shouzo, para eliminar o Denji e o Aki pela morte dos seus dois irmãos. Por isso que Aki deixou o Denji partir para cuidar desse inimigo sozinho. Shouzo faz de tudo para tentar matar o Aki, só que ele consegue se esquivar e prever a sua morte, já que o terceiro demônio que ele fez contrato é o demônio do futuro. Ele pode prever a sua morte em alguns instantes, mas a batalha vai ficando cada vez mais difícil. Peça desculpas, faça meus irmãos ouvirem do além! Longa, então fuma um aí, vai! Eu vou fumar só um. E quando você virar adulto, se precisar de alguma coisa para se apoiar, eu te devolvo. Que pena de você.